Nas florestas nevadas da América do Norte, a luta pela sobrevivência é feroz. Neste ensanguentado campo de batalhas, dois predadores líderes se mantêm acima dos demais. Ursos cinzentos são os valentões da América do Norte. Podem chegar a 2,40 metros de altura nas patas traseiras e pesar até 680 quilos. Tamanho, força e uma das mordidas mais mortais entre os animais fazem deles um dos lutadores mais formidáveis do planeta. Quando esses dois predadores líderes competem pela mesma refeição, as coisas ficam feias. Este urso marrom macho está acordando da hibernação. Ele está escondido em sua caverna há meses e perdeu 30% de seu peso. Apenas um animal corajoso ficaria entre este urso e seu almoço. Uma matilha de lobos fareja uma refeição. 280 mil receptores olfativos, mais de 50 vezes o que tem um humano, os atrai a mais de 1.600 metros. Este urso poderia matá-los com uma única mordida. E o preço desta refeição pode ser a morte. O urso ataca. As costas do urso são uma concentração massiva de 136 quilos de músculo, que dão imenso poder às suas patas dianteiras. Na extremidade dessas patas, ele tem garras mortais de 10 centímetros. Mas os lobos são rápidos e reagem em frações de segundos. E usam táticas de matilha. Matilhas de lobos se comportam como a máfia quando estão caçando, atraindo e perseguindo um animal até que ele esteja fraco e exausto. Sua principal arma, os dentes. Este lobo tem 42 dentes afiados com até 5 centímetros de comprimento. Quando fecha sua mandíbula, as bordas dos dentes traseiros afiadas como facas se cruzam como um par de tesouras, rasgando a pele da presa. O urso responde, tentando se aproximar o suficiente para usar sua mordida. Sua cabeça, com 41 centímetros de comprimento, sustenta os grandes músculos da mandíbula e 42 dentes com uma mordida de 214 quilos por centímetro quadrado, o suficiente para quebrar facilmente o crânio de um lobo. Novamente, os lobos são muito rápidos. Mas mesmo após todo esse tempo de luta, o urso não apresenta sinais de cansaço. Os lobos percebem que suas táticas mafiosas não são o suficiente contra um urso e sua resistência. Com cada ataque representando risco de morte, eles aceitam a derrota, deixando o urso aproveitar seus espólios de inverno.